Ladnilson, por gentileza, você estava me contando que você veio do Paraná, que você produz essas verdadeiras obras de arte aqui, que são réplicas em miniatura de tratores, caminhões, colheitadeiras. Mostre para mim, esse primeiro tratorzinho seu aqui, você fez quando você ainda era um garoto? Isso, essa aqui é uma pá carregadeira, né? Modelo mais antigo. Essa aqui eu fiz, eu tinha uns 12, 13 anos de idade. Aí eu fiz ela com uma embalagem de óleo de motor, né? Eu fazia pra gente brincar, na verdade. Quando eu era mais pequeno, sabe? Eu e meu irmão, a gente gostava muito de brincar desse tipo de brinquedo. Então eu fabricava pra brincar. Pode ver que ela tá bem velhinha. E que material que você usou aí? Esse aqui eu usei um vidro de óleo de motor. Motor de carro. Tá. E hoje você trouxe aqui para a cidade de Salto. Me fale desse caminhão. O que que você usou? Pode pegar, pega ele. Então, esse aqui é um caminhão 1113. Eu já fiz ele faz pouco tempo agora, foi semana passada. Eu fiz um balde de Vedacite, um balde amarelo. Só que eu pintei, sabe? Fabricando ele, aí pintei ele. Demora uns 4 dias para fazer, tá bastante demorado. Fiz todos os detalhes, ó. Isso. Caderno truque. Me fale uma coisa, por que que você faz réplicas de automóveis, de caminhões, tratores? Por que que você decidiu e não fazer réplicas, por exemplo, de casa, de pontos turísticos? O porquê que você decidiu fazer automóveis? Então, porque na verdade eu sempre gostei de maquinário, sabe? Eu admirei muito maquinário, trator, caminhão, britadeira. Eu gostei muito desse tipo de maquinário. Daí eu comecei a fazer. Mais desse tipo, maquinário, caminhão, cruzadeira, gosto muito. Vira ele de frente pra mim. Olha só, gente, que coisa espetacular. Parece. É uma réplica perfeita. Tudo feito com material reciclável, né? É. Tá, me mostra o trator agora. Aqui, ó. Esse trator foi feito de. Esse plástico azul aqui foi feito de cera. Aquela cera pra sair em casa, sabe? Tem vários braços, né? Esse preto aqui foi galão de óleo também. Aí é um trator pneu óleo de 7630. Pode ver que ele externo, também um pneu. Ó. Esse trator aqui demora uns 3 dias pra fazer, pra fabricar ele. E pra você fazer essa réplica, você pega uma foto do trator de verdade ou você viu e consegue ir fazendo? O trator, o caminhão, tudo junto aqui, eu não preciso olhar nada, porque eu já fiz, eu fazia bastante quando era pequeno, então eu já decorei os detalhes e tudo. Aí eu não preciso pegar foto, nada. Eu já começo a fazer e faço, fabrico tudinho, sem olhar nada. Só na mente mesmo. Maravilha. Você já fez, acredita aí, quantas miniaturas ao longo da tua vida? Ixi, já fiz várias, hein? Você tem uma ideia de quantas? Bom, na verdade acho que uns. Um 100 mais ou menos, 120 mais ou menos. Maravilha. E você usa só material reciclável? É, só material reciclável. Tudo de plástico mesmo, na verdade. Tudo. E essa arte você aprendeu sozinho, essa capacidade sozinho de projetar essas miniaturas? Sozinho, é. Como eu falei com você no começo, né? Eu ficava de barro, de argila, né? E daí eu fui vendo que fui crescendo mais, fui vendo que ficava. Aí eu comecei a fazer de plástico, aí eu fui ficar melhor. Porque muitas vezes fazia de barro, daí a gente tava brincando, deixava lá, aí chovia, né? Aí derretia tudo, aí tinha que fabricar de novo. Aí, maravilha. Eu de plástico. Perfeito, cara. Parabéns, a sua arte é maravilhosa. Obrigado.